de quarto, então eu não tenho itinerário, que é muito bom. Eu ganhei esse daqui de aniversário. Honestamente, eu não sei exatamente pra que ele serve, mas enfim, é um protetor solar, eu acho que junto com o primer. Eu não vi ninguém no Brasil falando sobre que essa marca é uma marca italiana, então eu teria que ir no próprio site pra ver. Eu tô passando todo dia de manhã no rosto, um pouquinho, tipo umas gotinhas. Ó, e daí eu espalho. E aí eu tô usando esse hidratante também, que ele é um hidratante e uma máscara facial. Você pode usar dos dois jeitos. Meu olho ainda não desinchou, mas não tem muito que eu possa fazer, eu tenho que me arrumar. Foi meu aniversário, né, nesse sábado. Eu fiz uma festa do pijama, então eu já comecei segunda-feira muito bem. Foi de sábado pra domingo, então tipo assim, meu sono foi péssimo. Mas agora eu tô regulando ele. Ontem eu já consegui acordar às 5 da manhã, sem muito esforço. E espero conseguir fazer isso sempre, porque antes dessas férias, eu acordava tipo 6h20. Tinha que tipo sair de casa 6h40 no máximo, pra chegar na escola às 7 horas. Não dava tempo, simplesmente eu ficava correndo muito. Eu corria pra fazer minha maquiagem, eu corria pra me arrumar. E não é bom isso, tipo, nossa, é péssimo assim, porque eu já começo meu dia extremamente estressada. Eu vou mostrar pra vocês meu cronograma de estudos que eu quero montar hoje, porque antes das férias eu não tinha e eu acabei, tipo, me embolando muito em muitas coisas. Então, eu quero montar um... Mano, passei muito blush. Tô pronta. Literalmente acabei de chegar em casa. Mas enfim, eu quero conversar agora com vocês sobre as altas aulas. Uma coisa que eu preciso fazer é montar um cronograma de estudo pra esse semestre. Falei pra vocês que eu uso a Filade pra me ajudar com os meus estudos. Eu realmente vou começar a usar ainda mais, porque eu vou montar o meu cronograma junto com eles. A Filade, pra quem ainda não sabe, é uma plataforma de estudo aqui no Brasil. Existem várias plataformas de estudo aqui no Brasil. O diferente dela realmente é mais esse acompanhamento individual mesmo, sabe? Essa proximidade que o aluno tem dos orientadores. Então quem assina a Filade basicamente começa com um simulado diagnóstico pra você saber os seus pontos fracos e seus pontos fortes. E aí os seus pontos fracos você vai ter meio que tipo uma ideia assim do que você vai começar a estudar logo. Enfim, basicamente é o ponto de início dos seus estudos. É ali que você tipo vai ver, meu Deus, eu preciso melhorar nisso. E nisso daqui eu tô boa. E aí com base nesse simulado diagnóstico você também pode agendar uma chamada com um dos orientadores da Filade. Inclusive você até escolhe o orientador. E aí que começa o diferencial. Você poder pegar esse diagnóstico que você fez, chegar em uma chamada com o orientador e simplesmente pedir ajuda pra ele, sabe? Pedir orientação, que ele vai te orientar da melhor forma pra você conduzir seus estudos bem, sabe? Então, principalmente pra quem tá, tipo, precisando, assim, urgentemente de um cronograma, de uma orientação, de aulas extras também, a Filade é ótima pra isso. Se você, sei lá, tá no terceiro ano do ensino médio, vai fazer o Enem, vai fazer algum vestibular no final do ano e você, tipo, tá, sabe, com as mãos pra cima, não sabe o que fazer, ainda tem tempo. Se você, tipo, organizar seu estudo de uma forma eficiente, você consegue pegar uma boa parte da matéria do Enem. Então, assim, não desiste agora, sabe? Não, tipo, entrega tudo pra Deus e segue a vida. Outra coisa muito legal também que entra nesse tópico de aproximação com o orientador é porque tem os grupos de WhatsApp da Filade. Grupo de WhatsApp você pega e você, tipo, escreve lá sua dúvida que vão ter professores que vão te responder. Isso é outra coisa também muito legal. Eu, pelo menos, tenho muita dúvida e, tipo assim, eu sinto que eu não consigo
consigo aprender só com uma videoaula, sabe? Eu gosto de ir fazendo pergunta pra realmente entender, tipo, a fundo o conteúdo. Então, eu sempre tive na cabeça esse negócio de cursinho online, não poder conversar com o professor, não poder tirar minhas dúvidas com o professor, sabe? Tipo, só ver uma videoaula e aí, tipo, eu tenho uma dúvida que não tá na videoaula. Como que eu vou tirar essa dúvida? Isso ajuda muito e isso tira aquela preocupação de assinar um curso e acabar não aprendendo nada, acabar não sendo bom o suficiente. Além também do banco de questões e da redação, que é, tipo, excelente. Eu vou deixar o link aqui embaixo. E se vocês assinarem, por favor, me falem na DM o que vocês estão achando e tal, ou aqui embaixo. Dito tudo isso sobre a plataforma de estudo, uma coisa que vai me ajudar muito é o simulado diagnóstico pra eu montar meu cronograma de estudo. Mas esse simulado eu vou deixar pra fazer quando eu tiver com um pouquinho mais de tempo. Agora que tá voltando à escola, a gente tá fazendo bastante coisa e tendo muita coisa pra se preocupar. Então o simulado diagnóstico eu vou deixar um pouquinho de lado. Mas o meu cronograma de estudo em relação à escola mesmo, questões da escola, trabalhos, VAs, provas, eu vou fazer hoje mesmo. E enfim. Thank you.